Boa noite a todos. Todos sejam muito bem-vindos à nossa atividade da SBN Ligas. Hoje nós damos início a uma nova atividade que é a telecaravana. Na telecaravana, nós damos oportunidade ao aluno regional a apresentar os seus casos clínicos. Hoje nós vamos contemplar ligas tanto do Sudeste quanto do Nordeste. Vamos dar início à atividade. Vou apresentar os professores convidados de honra. Primeiramente, o nosso presidente da Sociedade de Neurocirurgia, o professor Eberval Gadelha. Em seguida, vou deixar a palavra franca para todos. O professor Veiga, o professor titular da Santa Casa de São Paulo. E o professor Benedito Colli, que é o nosso professor da Faculdade de Ribeirão Preto, de Medicina da USP. Primeiramente, gostaria de dar as boas-vindas aos professores, obrigado pelo convite e tenho certeza que a discussão vai ser muito oportuna. Nós estamos aqui com a nossa acadêmica Amandra, ela que vai apresentar todos os alunos em seguida, para que nós possamos dar em andamento. Amandra, nossa representante regional do Sudeste, o nosso colega do Nordeste não pôde estar presente por motivo maior. Então, deixo a palavra franca aos professores, primeiro o Eberval, em seguida o Dr. Veiga e o Dr. Colli para as primeiras considerações. Em seguida, nós teremos as apresentações. As apresentações vão funcionar do seguinte formato: cada aluno terá 10 minutos para sua apresentação, será um caso clínico. Esse caso clínico vão ter pontos-chave de discussão, e essas discussões serão feitas pelos professores, em contrapartida à arguição. Para o aluno, para a discussão do tema, em torno de 10 a 15 minutos. Posteriormente, nós teremos essa discussão e, no final, o julgamento, tanto o professor Colli quanto o professor Veiga, julgará o melhor trabalho para a apresentação. Professor Berval. Bom, obrigado, Nicolas. Boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos a mais uma atividade da SBN Ligas Acadêmicas. Nós estamos aqui concentrados agora com a região Nordeste e Sudeste, mas nós vamos fazer novas versões dessas telecaravanas para o Brasil inteiro, né? E é mais uma vez um grande, grande prazer estar com vocês e, particularmente, um prazer especial por estar com os dois grandes professores que nós admiramos muito, o professor Veiga e o professor Colli, de duas das maiores universidades do Brasil. Então, é um prazer redobrado. Bom, aproveitem a discussão, apresentem seus casos, tirem suas dúvidas. Eu passo agora a palavra aos ilustríssimos professores que nos acompanham essa noite. Por favor. Veiga. Tá. Boa noite a todos. Obrigado, Colli. É um prazer participar dessa reunião. Cumprimentar a professora Eberval pela iniciativa. Eu diria que é muito importante a participação dos alunos, iniciando aí na carreira acadêmica, apresentando seus trabalhos e tendo a oportunidade, né, de fazer um estudo, uma revisão junto aos seus orientadores. Então, é muito gratificante poder participar e parabéns aí pela iniciativa. Colle, professor Colle. Eu agradeço a gentileza do convite para participar dessa reunião e acredito que vai ser uma reunião de alto nível, pelo que a gente tem visto das apresentações do pessoal das ligas acadêmicas. Por enquanto é só e depois comentaremos os casos. Professores, muito obrigado pela apresentação. Mais uma vez, sejam muito bem-vindos. Obrigado mais uma vez pelo convite. Vai ser uma honra dessa nossa participação. Amandra, passo a palavra para você, que irá apresentar o primeiro acadêmico. Em seguida, o acadêmico terá 10 minutos e já iniciamos a discussão. Certo, boa noite a todos. Eu sou a Amandra, representante da SBN Ligas da Região Sudeste. Gostaria de agradecer o convite e apresentar o primeiro palestrante da noite, que vai ser o Arthur Oliveira Lira, do Neuroensina, da Unifacisa, de Campina Grande, Paraíba. Arthur, ao iniciar a apresentação, você se apresenta, a faculdade, a liga e o orientador. A palavra está contigo.
Boa noite, pessoal. Eu me chamo Arthur Oliveira Lira. Sou estudante do quinto período de medicina da Unifacisa e faço parte do Neuroensina, que é um grupo de pesquisa em que a gente estuda temas voltados à neurocirurgia, neurologia e neurociência, e somos orientados pelo Dr. Luiz Severo. Certo? Eu vou compartilhar aqui a minha apresentação para dar início. Vocês conseguem ver a minha tela? Perfeito, Arthur. Então, pessoal, o caso que eu trago aqui hoje para apresentar é um relato de caso de uma paciente que é uma cefaleia. Então, a gente vai fazer a investigação dessa cefaleia e tratando-se aqui de um importante diagnóstico diferencial para essa cefaleia, que é uma hipotensão intracraniana espontânea. Então, é uma paciente, mulher, jovem, 17 anos, com histórico de cefaleia crônica e persistente há 2 anos. É uma cefaleia de aspecto holocraniano, de caráter constrictiva, incapacitante e refratária ao tratamento medicamentoso. Essa paciente já fazia uso dessas medicações que eu descrevo aqui. Ela fazia uso de topiramato, 150 mg ao dia, venlafaxina, 75 mg ao dia, e clorpromazina, 4%, 12 gotas ao dia. Certo? Então, a gente vai começar a fazer essa investigação. Iniciamos com esse interrogatório sintomatológico, né? A paciente nega fotofobia, fonofobia, aura, náuseas e vômitos. E aí, essa etapa é muito importante porque a gente vai avaliar as principais causas, né, de uma cefaleia. É uma cefaleia tensional e, em segundo lugar, uma enxaqueca. Então, a gente já faz, já tem essa visão procurando alguns sinais para tentar fazer esse diagnóstico diferencial. Então, é uma paciente que nega fotofobia, nega fonofobia, nega aura, nega náuseas e vômitos. Então, prosseguimos com a nossa investigação. E essa paciente, uma informação que é bastante importante é que ela relata que essa dor de cabeça que ela sente, essa cefaleia, tem uma piora significativa em posição ortostática. Então, prosseguimos. O exame físico dessa paciente não revelou nenhuma alteração significativa. Era uma paciente consciente, orientada em tempo e espaço. Enfim, é um exame físico completamente regular. A gente não teve nenhum achado. Então, prosseguimos para o exame neurológico dessa paciente. O exame neurológico, a gente iniciou pela avaliação dos nervos cranianos, e os 2 pontos que eu destaquei aqui, que estão mais relacionados a causas secundárias de cefaleias, né? Cefaleias de causa secundária, eu destaquei aqui a fundoscopia sem alterações, e a paciente não apresenta nenhuma oftalmoplegia. Então, a gente foi diretamente nessas regiões, né, para investigar justamente uma cefaleia secundária a alguma causa, uma hipertensão intracraniana. Alguma condição e a gente não observou nenhuma alteração. Quanto à motricidade também, tudo preservado, e a sensibilidade também, nada, nenhuma alteração notável. Prosseguindo com o exame neurológico, quanto à coordenação e equilíbrio, também sem nenhuma alteração e sem nenhum sinal de irritação meningia, né? Foi feito o exame, né, nessa paciente, ela não apresentava rigidez nucal, não apresentava o sinal de Brudinski negativo, Kernig negativo. Então, a gente prosseguiu pela avaliação cefaliátrica. É o que é importante nessa avaliação cefaliátrica. É importante avaliar se essa paciente ela está tendo uma cefaleia secundária a uma síndrome miofascial. Então, foi realizada a busca ativa por trigger points. Foi palpado região temporal, masseter, articulação temporomandibular, esternocleidomastoide, e a paciente não relatou dor em nenhum desses pontos. Então, nessa etapa, levantamos alguns diagnósticos. O diagnóstico sindrômico é que é uma síndrome álgica craniana. E diagnóstico topográfico vem à nossa mente as regiões do sistema nervoso que é o crânio. Para complementar nossa discussão, foi feito uso de um teste para avaliar a pressão intracraniana. Esse teste consiste em um dispositivo que é acoplado à cabeça da paciente, e esse dispositivo vai medir variações da complacência cerebral, e assim, indiretamente, indicar a pressão intracraniana dessa paciente. Essa paciente, né, esse teste foi feito pelo equipamento dessa companhia, que é a Brain4Care, que ela estava disponível no serviço e foi utilizado para
fazer uma investigação minuciosa dessa paciente. E aí, o que é importante destacar são as curvas de pressão intracraniana. A gente tem esses três picos, o P1, P2 e P3, e o elemento que a gente utiliza para fazer essa análise é a razão P2 e P1. Como o P2 ele é um pico menor do que o P1, o normal é que a razão P2 e P1 ela seja sempre menor do que 1, certo? Porque P2 ele é um valor menor do que P1. E quando a paciente está em decúbito, essa primeira metade aqui do gráfico mostra os valores da razão P2 e P1 dessa paciente em decúbito, eles evidenciam que ela tem valores menores do que 1 e valores até bem abaixo de 1, ou seja, valores que se aproximam de 0,6. Então, ela é uma paciente que ela tende à hipotensão quando ela está em decúbito. Porém, quando ela está em posição ortostática, essa razão P2 e P1 ultrapassa o valor de 1. Então, a gente vê que tem alguma alteração na pressão intracraniana para que, quando ela esteja em posição ortostática, a pressão aumenta e ela sente esses episódios de dor de cabeça. Então, esse exame serve para a gente dar um olhar diferencial, mas prosseguimos com a nossa avaliação. Então, o que acontece? A gente vai fazer a investigação etiológica dessa paciente e percebe que é uma cefaleia persistente, é uma cefaleia incapacitante, é uma cefaleia refratária ao tratamento medicamentoso. Então, isso serve como indicação para realizar uma ressonância magnética de crânio. Então, é o que é feito. É só uma ressonância magnética de crânio que não evidenciou nenhuma alteração. Então, como a ressonância de crânio veio normal, surgiu essa hipótese de hipotensão de que não há nenhuma alteração na ressonância de crânio, surgiu essa hipótese que necessita de uma avaliação mais profunda. Então, é solicitada uma ressonância magnética de neuroeixo para melhorar essa nossa análise. Então, esse é o resultado aqui da ressonância de neuroeixo. Esses são alguns pontos que eu destaquei aqui do lado, a maioria sem nenhuma alteração, né? sem ausência de fraturas, articulações íntegras, mas o achado que chama a nossa atenção é porque essa ressonância revela um líquido incistado, né, no canal raquiano posterior, no nível de L4 e L5. E aí, por meio dessa mente, seria uma fístula licórica. Porém, apenas a partir dessa ressonância, não é... Arthur Nicolas, desculpa te interromper. Você poderia fechar o seu vídeo, porque está dando um problema de conexão, seu áudio está ficando picado. Então, conclui sua apresentação apenas com áudio, depois você coloca a imagem, por favor. Tudo bem. Então, aqui, vocês conseguem me escutar? Agora está ótimo, pode continuar. Como eu estava falando, essa ressonância não evidenciou, a maioria das coisas foram sem alterações, né? Ausência de fraturas, articulações íntegras, cone medular normo posicionado, mas tem um achado que chama a nossa atenção, que é esse líquido encistado ali ao nível de L4 e L5, que merece uma investigação mais aprofundada. Por quê? A nossa hipótese é uma hipotensão licórica, que geralmente é causada, né, por uma fístula licórica. Porém, apenas a partir desse exame, isso não é conclusivo. A gente precisa fazer uma investigação ainda mais profunda. Então, a partir desse momento, é realizada uma mieloressonância, né, que é um exame com contraste para a gente ver a situação do líquor ali no a situação do líquor, como é que ele está, né, se ele está tendo algum vazamento, e é justamente o que a gente encontra. A gente percebe que há uma descontinuidade do saco dural que está fazendo com que o líquido ali está sendo escoado, né, drenado, diminuindo a pressão licórica e causando esses sintomas de hipotensão intracraniana. Como vocês podem ver aqui na imagem, essa aqui é a coluna de líquor que está sendo drenada. Então, essa mieloressonância confirmou a gente dessa fístula licórica e a gente consegue formar uma hipótese diagnóstica mais concreta. Então, a nossa hipótese diagnóstica é uma hipotensão intracraniana espontânea secundária à fístula licórica. E qual foi a conduta desempenhada para essa paciente? A conduta para essa paciente foi uma laminectomia e correção de fístula licórica utilizando cola biológica. Eu vou falar um pouco mais na frente sobre as opções de tratamento para essa condição de fístula licórica, mas para essa paciente foi realizada a laminectomia, né, ou seja, expôs aquela região para fechar diretamente em um processo cirúrgico, porque a abertura, né, a lesão da fístula que estava vazando o líquor, ela não era lateralizada, ou seja, não se localizava a nível de forame para você realizar, por exemplo, o tampão sanguíneo epidural. Então, optou-se pela essa técnica cirúrgica, porque foi o que mais geraria resultado positivo para essa paciente.
Então, qual foi o desfecho para essa paciente? Uma importante melhora clínica dessa cefaleia após a cirurgia, né? E essa paciente, a medicação ainda foi mantida, não foi suspendida, porque essa paciente precisa ficar em observação. Então, essa paciente está sendo acompanhada a nível ambulatorial para avaliar como vai ser a evolução dela, visto que a cirurgia foi recente. Nesse sentido, eu trago aqui algumas informações para embasar um pouco a nossa discussão em torno de cefaleia, porque é um tema bastante importante. Esses aqui são dados que eu retirei da Sociedade Brasileira de Cefaleia, né? E eles dizem que cefaleia é a segunda principal causa de falta de trabalho na escola ou lazer em adultos jovens no Brasil. 10 anos é o tempo que as pessoas com cefaleia levam em média para obter um diagnóstico correto. E 90% dos brasileiros tiveram, têm ou terão algum tipo de cefaleia em algum momento da sua vida. Então, a nossa investigação quando se trata de cefaleia tem que ser um pouco mais minuciosa e aprofundada, porque ela é uma clínica muito abrangente. Então, a gente tem que saber bem as características da cefaleia para saber diferenciar uma cefaleia tensional, uma enxaqueca com cefaleia primária, e uma cefaleia secundária. Então, a gente tem que saber essa clínica. Nesse sentido, eu vim apresentar hoje um dos diagnósticos diferenciais, né, para a cefaleia, que é a hipotensão intracraniana espontânea. O principal aspecto da hipotensão intracraniana espontânea é o paciente com a clínica de cefaleia postural, uma cefaleia ortostática e uma baixa pressão licórica. É uma cefaleia que o paciente vai relatar que piora quando o paciente está em posição ortostática. E uma das características dessa condição é que ela ainda é pouco disseminada e pouco conhecida. Então, o baixo conhecimento dessa condição leva a bastante diagnósticos errados e tratamentos retardados, ou seja, o prognóstico para pacientes ele não é tão bom porque tem um baixo desconhecimento, apesar de já ter um tratamento bem instaurado para essa condição. Aqui eu trago para evidenciar alguns dos diagnósticos errados que são feitos em relação à cefaleia espontânea, à hipotensão intracraniana espontânea, e mostra que, eu retirei desse artigo aqui, que mostra que boa parte de pessoas que possuem hipotensão intracraniana espontânea recebem um diagnóstico errado, que muitas vezes é confundido com enxaqueca, meningite, cefaleia tensional, ou seja, o baixo desconhecimento dessa condição acaba retardando o tratamento e piorando o prognóstico do paciente, que tende a ficar mais tempo com essa dor, passando de profissional em profissional, até receber um tratamento adequado. E quando a gente tem que desconfiar de uma hipotensão intracraniana espontânea? Ele tem que desconfiar, eu coloquei aqui os critérios retirados da Sociedade Brasileira de Cefaleia, de um paciente que apresenta qualquer cefaleia com a baixa pressão licórica ou que tem uma evidência de vazamento de líquido cefalorraquidiano nas imagens, um paciente que tem essa cefaleia que se desenvolveu em relação juntamente com essa hipotensão licórica ou com esse vazamento de líquido e que não tem outro diagnóstico. E para adicionar aqui a condição para... Esse critério novo que surge para a hipotensão intracraniana espontânea, ele repete os outros critérios, mas ele acrescenta isso aqui, que é uma ausência de procedimentos ou trauma capaz de causar vazamento, ou seja, não teve uma condição que fragilizou a região para causar esse vazamento de líquido, foi um vazamento espontâneo, uma fístula licórica espontânea. Qual é o tratamento que é realizado para essa condição? É realizado esse artigo aqui, eu retirei da JAMA Neurology, e ele mostra que a terapia não é invasiva, pode ser utilizado, certo? Mas o padrão ouro que é feito é o blood patch epidural, é o tampão sanguíneo epidural. Você vai inserir sangue naquela região com o objetivo justamente de obstruir aquela região e evitar o vazamento de líquido. E para a paciente, né, também pode ser feita a exploração cirúrgica. Inclusive, foi essa técnica que foi utilizada na paciente. A exploração cirúrgica direta com o uso de clorodifibrina. E esses tratamentos objetivam justamente selar aquela região e evitar com que o líquor continue drenando e diminuindo a pressão de líquor e, consequentemente, reduzindo a pressão intracraniana. Aqui é uma demonstração de como é feita essa técnica, que é o padrão ouro, né, que é o... blood patch epidural. Então, aqui eu trago alguns pontos importantes, alguns pontos que eu gostaria de destacar, né, sobre essa síndrome, que são... uma anamnese e um exame físico bem feitos, eles definem resultados satisfatórios. Então, é importante investigar qualquer cefaleia que apareça no seu consultório. Qualquer cefaleia que apareça, você tem que analisar bem a clínica e tomar cuidado com esses diagnósticos errados, né? Porque eu acredito que a primeira coisa que se pensa com a cefaleia é justamente atribuir a uma cefaleia tensional, a um enxaqueca, e não investigar os outros sinais dessa cefaleia, as condições diferenciais.
Além disso, eu destaco aqui a importância de saber da hipotensão intracraniana espontânea como um diagnóstico diferencial, porque é uma condição que tem um tratamento bem estabelecido, mas muitas pessoas não recebem esse tratamento porque há um baixo desconhecimento dessa condição no meio médico. E aqui eu acrescento, né, que é um diagnóstico raro, é um diagnóstico difícil, mas se realizado precocemente, ele muda bastante o prognóstico, né? E como houve com essa paciente, há uma melhora substancial na melhora da qualidade de vida. Então, é uma condição que pode ser tratada e que pode melhorar muito a qualidade de vida do indivíduo. E eu finalizo aqui minha apresentação, agradeço a todos agradeço a todo mundo que está aqui e deixo aqui o meu contato para caso alguém queira mandar alguma mensagem, mas desde já eu agradeço bastante. Prefeito Arthur, muito obrigado pela sua apresentação. Só algumas orientações a mais, deixa sua apresentação logada, porque eventualmente os professores podem precisar arguir. E só algumas informações, o chat do YouTube, ele deu uma desconectada, eu estou conversando com o pessoal da TI, para que o pessoal que está em casa possa fazer algumas perguntas, e o nosso debate vai ser direcionado, obviamente, aos professores, Dr. Veiga e Dr. Colli. Os outros alunos que estão aqui na nossa apresentação, eles ficam logados, mas sem a participação, mas os que estão em casa, obviamente, podem colocar no chat assim que eu conseguir colocar aqui. Professores, mais uma vez, palavra de vocês, e podem arguir aí e discussão, e elaborar a discussão com o Arthur. Bom, eu tenho duas questões a perguntar com relação à apresentação. Eu gostei muito da apresentação, achei muito interessante, porque é realmente um caso de diferencial diagnóstico de cefaleia, que é uma patologia, uma doença muito importante na prática clínica diária. A primeira coisa, quando você botou as curvas da pressão intracraniana, feita por aquele aparelho Brainfort, você disse que quando a paciente levanta, a pressão aumenta. Está correto isso? Ouviram? Ela esse aumento, se são, e quando ela se levantar. Não estou ouvindo o que você está falando. Está cortando. Haveria esse aumento de pressão? Vocês vão ver, tá? Arthur, fecha a câmera, por favor, e aí dá sequência na sua argumentação. Bem, o estudo que a gente tinha feito, professor, nessa questão é que essa paciente, naturalmente, ela já teria uma pressão intracraniana baixa no estado natural, e aí quando ela fica em posição ortostática, haveria esse aumento relativo ao que ela já tinha, que já é uma condição mais baixa. Então, a informação que foi repassada para a gente, quem a gente fez essa análise, seria justamente que quando ela está em posição ortostática, haveria esse aumento relativo à pressão naturalmente baixa dela. Isso causaria esses sinais de cefaleia. Eu acho que é exatamente o contrário. Quando ela fica de pé, a pressão vai diminuir. Não tem razão nenhuma fisiopatológica para essa pressão aumentar. Isso é por perda de líquido. Bom, tá. Essa é uma pergunta. E a outra, eu gostaria de ter visto a ressonância magnética do crânio dessa pessoa. Ela tinha espessamento das meninges? Pelo que a gente analisou, como a ressonância acabou sendo normal, a gente não conseguiu pegar essa informação do prontuário e dos exames dela. E aí acabou que passou essa informação de que como a ressonância foi normal, não tinha nenhum achado, acabou que foi descartado, não Mas apareceu. vocês viram a ressonância? Vocês analisaram a ressonância? Vimos sim, doutor. Não tinha nenhuma, não tem espaçamento, não tinha nenhuma alteração. Porque esse é um sinal frequente de potência anicórica. Tá bem, era isso que eu tenho a apresentar e gostei da sua apresentação, acho que você apresentou direitinho. Eu só não teria feito comentários no meio da apresentação. Teria feito os comentários no final. Acho que você fez os comentários pertinentes
mas eu teria feito todos os comentários ao final. É só isso. Bem, parabéns, Arthur, pela escolha do tema e ao seu orientador. O tema de cefaleia é sempre muito importante. E a cefaleia por hipotensão licórica, eu tenho uma pergunta na apresentação do caso. Eu gostaria de saber se essa paciente já foi submetida a uma, já tinha sido submetida a uma punção lombar ou uma raquianestesia ou uma peridural previamente. Não, senhor, essa... Se havia essa informação. Essa paciente não foi submetida a esses exames, inclusive surgiu a hipótese de fazer a punção para avaliar a pressão licórica. Mas aí a gente teve acesso a essa análise indireta aqui da pressão intracraniana, que acabou fazendo com que essa análise não fosse necessária. A gente acabou indo direto para o exame de imagem para ter um aprofundamento melhor. A minha pergunta é se ela já tinha sido submetida a uma punção. Não tinha não, senhor. Não tinha, ok. Você caracterizou bem na apresentação do caso, apresentação boa do caso, as dúvidas, o professor Colli falou sobre a monitorização não invasiva da pressão intracraniana, realmente é estranho na posição ortostática estar elevada a pressão intracraniana, e realmente, viu, Arthur, na ressonância magnética, é um achado característico, o espessamento da região meníngea, né, das meninges, geralmente é isso que chama atenção. E a gente tem visto essas hipotensões até em hérnias, principalmente hérnia na coluna torácica. Né? O tratamento, de um modo geral, tem sido o blood patch, né, o tampão com o sanguíneo pelo próprio paciente. Foi a minha segunda pergunta é essa, se foi tentado fazer o blood patch antes de decidir pelo tratamento cirúrgico? Não, senhor. O que a equipe médica acabou decidindo foi pelas imagens, elas não acharam que seria não estou te ouvindo. Seria possível, que seria razoável decidir diretamente fazer a cirurgia, porque não acharam que seria viável fazer esse blood patch pela posição da fístula, né, que foi evidenciada na ressonância. Então, eles optaram por fazer diretamente, então não foi feito, nem tentou-se fazer esse blood patch. Ok. Ok, muito bem. Parabéns a vocês, o caso é bastante interessante, chama atenção para lembrar no diagnóstico diferencial da cefalese pela anamnese, né? Pela anamnese e pela propedêutica. Muito bem, é isso, Nicolas. Obrigado. Perfeito, Arthur. Obrigado. Pode fazer o logout da aula. Vou passar a palavra para a Mandra, que vai anunciar o próximo aluno. Então, vamos dar continuidade à nossa apresentação. Agora eu vou chamar o próximo aluno, que vai ser o Pedro Henrique Fernandes de Carvalho, da Lana, Faculdade de Atenas, Passos, em Minas Gerais. Boa noite, Pedro Henrique. Boa noite a todos. Estão me ouvindo bem? O áudio está ótimo. Boa noite, eu sou o Pedro Carvalho, aluno do sexto período de medicina da Faculdade de Atenas, no campus de Passos, Minas Gerais. Sou ligante na Liga de Neurocirurgia e Neurologia aqui da faculdade. Vou apresentar meu caso, vou colocar aqui na tela. Esse é um caso que eu e o meu grupo fizemos para... Pedro, oi? Pedro, um minutinho só. Sim. O que é sexto período? É sexto semestre ou sexto ano? Sexto semestre. Tá bom, obrigado. Por nada. Então, eu e meu grupo criamos esse caso, é um caso fictício, em que apresentamos na aula de clínica cirúrgica aqui do nosso sexto período. Vou dar início ao caso, então. Bom, identificação.
um nome fictício, 50 anos, masculino, natural e procedente de BH. Profissão dele era pedreiro. De história patológica pregressa, ele é tabagista, com a carga tabágica de um maço por dia, portador de DPOC, dislipidêmico, hipertenso e com infarto agudo do miocárdio prévio. Faz uso de atorvastatina, losartana e AS. Sua história patológica pregressa ainda começa com, há 2 anos, ele ter procurado um atendimento médico por fortes dores em região lombar com irradiação, que estava impedindo ele de trabalhar. Logo após, iniciou fisioterapia 2 vezes por semana, com uso esporádico de analgésicos, mas abandonou o tratamento ao longo do ano. Depois, há 12 meses, houve piora da dor, que se caracterizava como forte dor neuropática com irradiação para membro inferior direito. O paciente então retorna ao serviço médico, referindo a persistência dessas dores, mesmo após a tentativa do tratamento conservador. Relata melhora apenas em decúbito lateral, com flexão dos quadris e joelho, como uma posição fetal. Ao exame físico, então, ectoscopia, paciente em bom estado geral, orientado em tempo e espaço, normocorado, com sinais vitais de pressão 130 por 85 milímetros de Hg, 80 batimentos por minuto, 20 respirações por minuto, temperatura axilar de 36,7 graus e IMC de 32. Aparelho cardiovascular tórax em tonel, sem alterações do ritmo cardíaco. Aparelho respiratório com presença de ruídos adventícios e gastrointestinal sem resistência à palpação ou sinais de peritonite. Então, ao exame físico direcionado, iniciamos com a inspeção. Ela deve começar, né, lembrando sempre, já quando o paciente adentra o consultório. Então, esse paciente tinha uma marcha atípica e observava-se uma postura voltada para frente, com um desvio do tronco póstero anteriormente. Ao analisar o dorso, não se via vestígios de traumas, sem presença de cicatrizes, sem presença de atrofia muscular e sem diferença no comprimento entre os membros inferiores. A palpação nega dor à digitopressão das espinhosas vertebrais em toda a extensão da coluna. Refere dor à palpação no trajeto do nervo ciático direito. Foi realizada, então, a avaliação motora e de sensibilidade. Ele não tem ausência de motricidade em mais de um miótono. E há a presença de sensibilidade tátil-dolorosa em dermátomo respectivo a L4 e L5. Aqui, então, eu trouxe uma imagem para ilustrar os dermátomos e a dor referida por ele em respectivo dermátomo de L4 e L5 se dá em região glútea direita, face lateral do quadril e da coxa, bem como uma sensação de dormência em região proximal da face lateral da perna direita. Iniciamos então os testes semiológicos, com Laseg presente em 30 graus e Laseg contralateral presente também. Patrick Faberi foi ausente. Sinais das pontas, em que o paciente possuía dificuldade de caminhar, apoiando-se no calcanhar direito. Não havia sinais de irritação meníngea. Então, após essa piora e a consulta completa, foi pedido também um exame de imagem, onde foi solicitada a ressonância magnética. Pois bem, aqui está a ressonância, demonstrando uma grave extrusão de disco com a estenose grave do canal central e direito. Então, diante do caso, foi feita a pergunta para os nossos colegas. Diante desse caso, o paciente deveria ser operado? Na opinião de vocês, esse paciente já é um caso cirúrgico? Pois bem,
Eu trouxe esse estudo do ano de 2021, em que é um estudo que foram selecionados candidatos cirúrgicos com hérnia de disco lombar em um estudo de coorte. E esse grupo eles foram divididos em dois grupos. Todos eles tinham indicação cirúrgica, porém somente um desses grupos, foi submetido à cirurgia. Esses dois grupos, então, a partir da cirurgia e do tratamento conservador no outro, foram acompanhados. Eles foram acompanhados por 1, 3, 6, 12 e 24 meses após o início do tratamento. O que foi observado foi que, nos meses iniciais subsequentes ao início, a cirurgia obteve o melhor resultado, sem sintomas álgicos, referidos no passado, enquanto aqueles que começaram o tratamento conservador ainda tinham esses sintomas. Porém, com o passar do tempo, o estudo mostrou que cada vez mais se igualava o resultado entre o grupo cirúrgico e o não cirúrgico. Então, com essa discussão, o que que eu quis trazer aqui hoje? É que o tratamento deve ser individualizado. Por quê? A gente deve analisar não somente as diretrizes, né, os guidelines, e sim o que que o paciente nos traz naquela consulta. Porque, além dos achados semiológicos, dos exames complementares, existe também a autonomia do paciente e da capacidade médica também de discernir o que que seria melhor naquele momento. Por exemplo, aqui no caso, o paciente está em idade laboral, 50 anos, é pedreiro, e devemos analisar, então, o tempo que o paciente vai ficar parado, se o pós-operatório condiz com o tempo que ele precisa ficar parado, ou se o tratamento conservador vai ser eficaz para ele voltar a trabalhar ou não. Então, com isso, foi essa discussão que eu quis trazer. As referências. Obrigado pela atenção. Aqui está o meu contato. Com a palavra, os professores. Mesma coisa, Pedro, pode colocar a sua apresentação, porque eventualmente pode ser arguído. Tá bem. Pedro, parabéns pela sua apresentação. Achei interessante o fato de ser um paciente fictício. Mas, como um paciente fictício, algumas coisas faltaram. Eu não tive a sensação de que esse paciente tem uma incapacidade, que indica tratamento cirúrgico. Tá certo? Então, eu gostaria de ter visto, quando você descreveu no exame neurológico a sensibilidade, você disse que tem presença de sensibilidade. Eu não entendi isso. Tem hipoestesia ou não tem hipoestesia no trajeto radicular que você descreveu, L4, L5? Não, ele não tem hipoestesia, né? Não tem hipoestesia, então não é uma dor radicular, então é incompatível com aquela hérnia que você apresentou. É muito pouco provável que um paciente com a hérnia estrusa daquele jeito não tenha dor radicular, a não ser que ele já tenha tido uma fase de dor radicular e teve uma lesão radicular grave que a dor já não se manifesta mais, mas aí certamente ele teria sinais motores. Então, esse eu acho que é o problema do paciente irreal. Na realidade, as coisas não bateram muito bem. O exame neurológico do paciente com o exame radiológico. Deixa eu ver se tem Foi mais o caso. alguma coisa. Ele é fictício, porém a gente tentou adaptá-lo de um caso de ambulatório. Então, nessas adaptações, pode ter havido uma distorção. Tá. Bom, com relação ao trabalho que você apresentou, eu acho que a primeira coisa que precisa ser definida naqueles dois grupos, para depois dizer que eles têm evolução semelhante depois de 2 anos, é quais foram os critérios utilizados para indicação de cirurgia.
Porque o que se sabe é que qualquer hérnia de disco, o tratamento cirúrgico depende da indicação, e a indicação é clínico-radiológica. Nunca tratamento é só baseado em dados radiológicos. Então, eu gostaria de saber daquele trabalho dos coreanos. Quais foram os critérios para indicação cirúrgica que eles afirmaram que fizeram os dois grupos? Porque eu não esperaria que, ao final de 2 anos, um grupo com indicação cirúrgica tivesse o mesmo resultado que um grupo de não tratado cirurgicamente, com as mesmas características. Tá? Basicamente é isso. Certo. Você podia voltar novamente no exame físico, exame neurológico, a imagem, o slide que mostra exame neurológico. É de qual parte? Do exame neurológico, você mostrou força muscular, incapacidade de andar. É o exame clínico específico que você descreveu. Aqui, sem ausência de motricidade, em mais de um Newton, seria aqui? Pedro, você vai precisar de compartilhar a tela completa para os professores visualizarem. Não. Então, se ficar difícil, você me leia o que está aí. Isso. Isso. E. Ausência de motricidade, né? Então, com uma hérnia daquele tamanho, L4, L5, normalmente o paciente tem um déficit da dorsiflexão, né? Plantar. Então, em geral, é arriscado a queda do pé. E a gente fica sempre alerta em uma hérnia L4, L5, vai comprometer a raiz L5. Então, a queda do pé é uma limitação muito importante, né? Agora, quando caracteriza a lombocetalgia, a gente precisa saber o que que era pior, a dor lombar ou a dor ciática. Você sabe me dizer? Sempre é bom caracterizar na anamnese que o quadro que predomina é radicular ou não. Entendi. É, nesse caso seria ciática, a predominância ciática. Seria o quadro radicular. Em alguns casos, porque aí tem uma hérnia estrusa de grande tamanho, e teve uma resolução com tratamento conservador. Isso, né? É, Certo? na verdade, seria a discussão se esse paciente Se deveria ou houver não ser ou não. operado. Numa tomografia com contraste, aí é preciso ver o quanto está limitando a atividade do paciente, esse novo quadro. Se há uma limitação importante por causa da dor, ou se ele apresenta um déficit motor, né, progressivo, a indicação cirúrgica. Agora, seria interessante ter uma tomografia com contraste. Em alguns casos, a reação inflamatória é tão intensa em torno do fragmento extruso, ele acaba sendo absorvido. Mas isso são em casos raros, né? Aí o paciente refere que ele está melhorando e é que a dor está se aliviando. Então, se eu tivesse elementos maiores no segmento desse paciente, né, dizer se a dor a quanto que a dor está incapacitando, ou se há a presença de um déficit da dorsiflexão plantar, quer dizer, há uma incapacidade de andar na ponta dos pés, né? Porque nos calcanhares ele conseguiu andar no momento aí você me falou. Agora, a incapacidade dele seria de andar na ponta dos pés, aí estaria indicada a cirurgia. Mas muito bom o tema, é algo do dia a dia em neurocirurgia, né? A frequência de as hérnias de discos lombares é bastante importante e nem sempre o tratamento cirúrgico está indicado,
A indicação, como já dita pelo professor Colli, é clínica, principalmente clínica, e com o exame neurológico e exame de imagem. Parabéns por trazer esse tema, né? Que é sempre controverso. Okay. Obrigado, Pedro. Vamos seguir. A Amanda poderia apresentar o próximo candidato? Pedro, pode compartilhar, por favor. Obrigado. Certo. Então, dando continuidade à nossa apresentação, agora eu vou chamar o terceiro aluno, que é o Félix Pereira de Freitas Júnior, da Faculdade de Atena, Sete Lagoas. Boa noite, Félix. Boa noite, pessoal. Tudo jóia? Meu nome é Félix, como a Amanda disse. Eu sou o primeiro diretor científico da Liga de Neurologia da Faculdade de Atenas. E estou trazendo um caso aqui que eu achei muito interessante e eu vou aproveitar o espaço de grandes pensadores na área para hipotetizar um pouco e pensar em cima, raciocinar um pouco. Só um minuto que eu estou tentando compartilhar minha tela aqui com vocês. Vocês estão vendo minha tela, por favor? Sim. Sim, tá bom. Só um minuto. Bom, então, o caso clínico vai ser de hipertensão intracraniana idiopática. Coloca, por favor. Hipertensão intracraniana idiopática, um diagnóstico difícil e arrastado, segundo o caso clínico. Só um minuto. Tá. Bom, a fisiopatologia da hipertensão intracraniana idiopática, ela é complexa e muito pouco esclarecida. Mas a gente tem aí alguns artigos trazendo algumas causas possíveis, plausíveis. Por exemplo, ao da produção do líquido cefalorraquidiano, né, um aumento da produção, você tem um espaço ali que ele não é complacente, pode aumentar a pressão intracraniana, uma baixa drenagem pelas granulações aracnoides, que não podem não estar tão competentes, ou componentes vasculares, que poderia estar uma pressão maior. A sintomatologia clássica da hipertensão intracraniana idiopática cursa com um sintoma muito comum na neurologia e muitas vezes obscuro, que seria uma cefaleia crônica, arrastada, de longa duração. Alterações visuais são frequentes, mas já são um sinal mais tardio, quando a doença já avançou e já está causando algumas complicações. E o zumbido pulsátil, muito frequente, às vezes pode estar ausente. Bom, o relato de caso é um relato grande e arrastado, então eu vou pontuar as partes mais importantes e depois vamos discutir melhor. Mas basicamente é um paciente com 23 anos, procurou o pronto atendimento do Hospital Felício Roxo com uma história de cefaleia crônica há 15 dias, febre há 7 dias, alteração visual no 15º dia, ou seja, foi o que levou ele a buscar a emergência, e um ganho de peso recente, que eu coloquei aqui porque é importante para a nossa história. Isso foi em 2018. É importante acompanhar as datas porque é uma evolução longa do diagnóstico. Bom, ele foi internado por causa de um papiledema bilateral hemorrágico que foi visto no exame neurológico. Ao fazer todos os exames na internação, foi feito punção lombar, o líquido cefalorraquidiano veio sem alterações nenhuma, com exceção de uma pressão de abertura normal, muito alta, de 50 milímetros de coluna d'água. Então, foi uma pressão intracraniana que assustou a equipe no momento. O que aconteceu? Juntaram uma angiorressonância venosa com contraste, mais uma TC sem alterações, junto com a história de febre, foi hipotetizado meningite viral e foi tratado com aciclovir. Como o tratamento foi seguindo, o paciente teve uma melhora clínica muito importante durante a internação, porque foi aciclovir venoso, ele ficou internado, e no último dia de internação, aos 7 dias de aciclovir, foi feita uma punção lombar com abertura normal, pressão de abertura normal. O paciente já não apresentava mais febre desde o dia da internação e não precisava mais cefaleia. Então, foi feito o diagnóstico de meningite viral. Uma coisa importante é que o PCR, no líquido cefalorraquidiano deu negativo para todos os vírus testados, inclusive o herpes vírus, que foi uma suspeita no momento. O paciente foi para casa, melhorou. Em 2019, ele fez uma consulta de controle com o oftalmologista por causa da alteração visual que tinha dado na primeira internação. Nessa consulta, a fundoscopia deu normal
e a campimetria no olho direito deu uma pequena perda, que não era notada pelo paciente, que no momento não tinha queixas. Em 2020, o paciente teve um retorno da cefaleia crônica. Só que nesse caso ele teve ausência de febre e iniciou um zumbido pulsátil à direita. Esse zumbido não sumiu e era muito intenso, incomodando muito o paciente. E novamente ele teve uma nova história de ganho de peso. Esse paciente procurou então um serviço de neurologia e otorrinolaringologia de forma eletiva e ele foi feito fundoscopia, não teve alterações, feito exames laboratoriais, não teve alterações e ele foi diagnosticado com transtorno depressivo. A conduta foi por causa principalmente do zumbido pulsátil. Vamos lembrar, 2020 é o início da pandemia, então estava tendo caso de quarentena, o paciente estava em isolamento de quarentena, então foi uma mudança drástica de vida. Então, isso casou muito, esse contexto histórico casou muito com o diagnóstico de transtorno depressivo. A conduta do neurologista e do otorrinolaringologista, de forma não em conjunta, foi bromazepam e paroxetina. Primeiro bromazepam, um mês depois foi trocado para paroxetina. O paciente teve uma melhora muito grande, a cefaleia passou, ele teve uma grande perda de peso e a única coisa que se manteve foi o zumbido pulsátil. Esse não desapareceu. Em 2022, 2 anos depois, tem um novo caso de cefaleia crônica. Continua a ausência de febre, mas dessa vez teve piora do zumbido pulsátil à direita. Esse zumbido sempre à direita. O paciente preocupado com a situação, principalmente com o zumbido, procurou um neurologista e foi feito uma tomografia sem contraste. A tomografia foi laudada e foi relatado discreta redução volumétrica do encéfalo com aumento compensatório dos ventrículos. Ainda que não é importante para o caso, mas deu para ver, a gente tem uma calcificação aqui dos coróides e da pineal. E aqui dá para ver que é um paciente jovem, um paciente muito instruído, um paciente muito estudioso, que provavelmente não é normal ver uma redução volumétrica de encéfalo em um paciente com essa idade. Então, com esse fato, essa redução, o paciente procurou novamente a emergência do Hospital Felício Roxo. Bom, o que aconteceu? Novamente, o paciente foi internado novamente, por quê? Na consulta neurológica de emergência, foi visto isso aqui, ó, um papiledema novamente. Dessa vez não era bilateral, mas no olho direito era grau 3 e no olho direito era grau 1. Não era hemorrágico, não era grau 4, mas era um papiledema importante. Foi feito alguns diagnósticos diferenciais, mas foi feita a investigação completa, aproveitando que era uma internação. Foram feitos vários exames dessa internação. O mais importante e indispensável nesse caso foi feito porque uma medição direta da pressão intracraniana é sempre muito mais confiável, acurada. Então, foi feita uma punção lombar com pressão de abertura de 26 milímetros de água, sem demais alterações. Então, proteína, glicose, flora bacteriana, nada, tudo sem alterações. A fundoscopia é esse papiledema e foi feita uma angiorressonância venosa arterial com proeminência do espaço licórico que circula os nervos óticos, os quais estavam tortuosos, além da retificação e inversão da região posterior dos globos oculares. Então, dá para ver aí que a gente está com uma hipertensão intracraniana causando alguma coisa. Um dos diagnósticos diferenciais a princípio, antes de fazer a punção lombar, será que era uma neurite óptica? Bom, o diagnóstico foi dado, então, baseado na punção lombar, na angiorressonância, que excluiu, ela excluiu massas, ela excluiu vasculite, foi excluído fístula licórica, então foi-se diagnosticado hipertensão intracraniana idiopática, não nenhuma causa orgânica observável. A conduta foi a acetazolamida 500 mg 12 em 12 horas e uma redução de pelo menos 15% do peso corporal. E um acompanhamento com oftalmologista para fazer fundoscopia e campimetria mensalmente. A resolução é um caso em aberto ainda e é um motivo que eu quero trazer para vocês. O paciente não tolerou o efeito colateral da acetazolamida e não está em uso. Foi pensado em acetazolamida 250 mg 12 em 12 horas, ou seja, reduzir por metade a dose, mas topiramato, mas existem ressalvas e o paciente ainda não iniciou esse tratamento. Então, o paciente está apresentando sintomas no momento. Questionamentos. 4 anos foi um tempo aceitável para esse diagnóstico? Sendo que ele passou em inúmeros neurologistas, em inúmeros serviços de saúde. Em 2018, será que foi o diagnóstico de meningite foi correto?
Ele teve febre, uma coisa que favorece a meningite. Contudo, teve um papiledema muito importante e que foi recorrente depois. Será que não foi um diagnóstico de hipertensão intracraniana que poderia ter sido feito? Outra coisa, outra discussão dos neurologistas foi que será que a meningite não poderia ter causado, se foi mesmo, não poderia ter causado uma deficiência das granulações aracnoides, que aí posterior foi uma complicação meningite? Essa foi uma discussão que foi aberta na equipe neurológica. Outra coisa importante, a redução volumétrica do encéfalo. Não seria pela alta da pressão intracraniana? Isso é interessante porque o encéfalo é um tecido complacente. Se a gente tem um aumento da hipertensão, que está ali ocupando os espaços ventriculares, mais os espaços intracranianos, será que não poderia cursar com esse sinal? Ou seja, pacientes que não têm a clínica, não deveria ter uma redução de volume. Se apresenta volume, será que não seria uma forma presumível de pensar em hipertensão intracraniana? E o papiledema mais unilateral dificultou o diagnóstico? Geralmente dificulta, porque a gente pensa muito. Se você tem uma hipertensão holocraniana, o normal se ver é um papiledema bilateral, porque a pressão ela está toda no crânio de uma forma inteira. Então, existem vários questionamentos interessantes que, se tivesse mais tempo, eu levantaria, de por que será pode ocorrer com unilateral. Hipotetizando, então agora eu quero trazer para vocês uma hipótese e, ao mesmo tempo, pensar, usar grandes mentes para pensar sobre isso. O zumbido é um sintoma importante que não desapareceu e foi um sintoma que levou o paciente a buscar o serviço de saúde. Será que esse zumbido não poderia ser porque você tendo um aumento da pressão intracraniana, você tem uma maior resistência ao fluxo sanguíneo pela artéria carótida interna? E olha só, nessa parte cavernosa, clinóide, oftalmo, são partes que passam muito perto do tímpano. Será que isso não podia causar, então, essa resistência de fluxo podia causar um sopro no ouvido que o paciente consegue escutar por transmissão mecânica, por exemplo? A redução discreta do encéfalo não seria um achado preliminar na tomografia de hipertensão intracraniana? Ou seja, algo que pode acender essa luzinha? E será que quais são as causas de possíveis sintomas unilaterais? Pessoal, muito obrigado. Foi um prazer apresentar para vocês. Estou aberto aos questionamentos. Professores? Bem, um caso bastante interessante. Eu destaco que a apresentação, eu acho que foi uma apresentação inusual. Você começa primeiro dando as características da hipertensão intracraniana. Eu acho que a apresentação de caso clínico é o inverso. É exatamente você apresentar o caso, levantar as hipóteses e aí discutir as possíveis hipóteses. Mas são vários problemas que aconteceram. Eu já não chamaria isso de uma hipertensão idiopática crônica. Isso não é uma hipertensão crônica, são surtos. E me pareceram que são surtos agudos. Então, ela tem uma evolução relativamente longa, mas de surtos que sempre melhora com a redução da pressão intracraniana. Bom, eu concordo, acho que o diagnóstico provavelmente é uma hipertensão intracraniana idiopática e exatamente por isso o nome é idiopático, você não sabe exatamente qual é a causa. Mas entre as possíveis causas existem tromboses venosas que podem ser diagnosticadas nas tomografias. E com relação ao seu questionamento final, eu nunca vi alguma alteração de fluxo na carótida ser causa de zumbido, mas malformação arteriovenosa, sim, dá sopro e às vezes extremamente incômodo no ouvido. A outra coisa, aquela atrofia cortical chama atenção porque é uma atrofia do lobo temporal e bilateral. Isto, sim, eu concordo. Aquilo pode ser o início de alguma síndrome que não tem nada a ver com hipertensão intracraniana. Hipertensão intracraniana não dá atrofia do parênquima cerebral, principalmente localizado. O característico da hipertensão intracraniana idiopática é você não ter espaços dentro do crânio. Tá?
Certo. Então, isso é que foge até um pouquinho a hipótese diagnóstica de hipertensão intracraniana idiopática. Mas os ventrículos estão pequenos. E isso é importante para o diagnóstico de hipertensão intracraniana idiopática. Tá? Mas eu acho que é um caso extremamente difícil e a condução realmente seria essa. E justificando mais uma das coisas, a obesidade é nitidamente um fator relacionado à hipertensão intracraniana idiopática. E pode ser a causa realmente disso. Tá? O que estranha é que ela evolui por surtos. Tá certo? Isso é que chama atenção, porque normalmente, quando você trata através da redução da pressão glicórica, a maioria dos casos melhora e persiste sem a sintomatologia. Ah, o que eu tenho a comentar, então, é isso aí. Bem, realmente um caso difícil, né, que suscita várias dúvidas. Na sua apresentação dos exames, né, eu acho que a primeira coisa que se apresentou foi um líquor. O resultado da punção licórica. Né? Eu acho que um doente com cefaleia, com edema de papila, você não vai partir de, como primeiro exame, a coleta de um líquor sem ter um exame de imagem. Então, seguramente, acredito que tenha sido feito um exame de imagem, em sequência, a punção licórica. Exame de imagem não mostrando nenhum processo expansivo, né? Aí sim. O senhor tem razão, foi com antecedência, sim. Aí partiria para o exame do líquido. Na ressonância magnética, a gente sempre procura nesses casos ver se está uma assimetria ou se tem uma trombose de um seio venoso. Eu não sei se foi visto, se foi feita uma angiografia na fase venosa. Sim. E caberia fazer uma angiografia, uma ressonância com a fase venosa, né, para ver se há alguma trombose de seio. E como ele teve uma meningite viral, essa meningite, eu não sei se foi pesquisada a possibilidade de ser herpes, né, mas seguramente não foi, porque o herpes tem uma evolução bem, bem complicada, mas como tem uma atrofia ali temporal, eu não sei se realmente poderia ter resolvido. Mas é uma coisa muito difícil no nosso meio você fazer o diagnóstico pelo vírus do herpes. Né? Muitas vezes, pela epidemiologia, a gente consegue. Se esse paciente frequentou aí alguma área rural, etc., que pode sugerir ou teve contato com alguém com herpes. Era essa, eu acho que o caso foi bem, bem escolhido, né? Suscita realmente dúvida, eu acho que a conduta foi essa mesmo, e o que eu gostaria de saber é se ele está perdendo a visão, né? Se a perda de visão tem sido progressiva ou não. Você sabe me responder? Sei sim, ela está sendo progressiva, só que ainda falta mais agora campimetrias para serem feitas, mas ela está sendo progressiva sim. Então, aí eu acho que. Eu queria fazer mais uma pergunta, se você me permite. Pois não, Cole, por favor. Você disse que o exame do líquor foi normal. Esse diagnóstico de meningite viral foi baseado em quê? Só por causa de uma febre? Pois é. Eu posso falar? Não sei se eu posso falar. Pode. Pode. Pois é. O diagnóstico de meningite foi um diagnóstico difícil também. Ele não foi. Foi por causa da febre. Não acharam nenhuma alteração em nenhum outro panorama, e quando foi feito o PCR para o líquor, ficaram com a esperança de dar positivo para poder o herpes vírus, e esse paciente já teve herpes zóster fora varicela, então assim, ficou essa dúvida. Quando fez o tratamento com a ciclovir, teve melhora de todos os parâmetros, inclusive da pressão licórica, então foi... Mas ele fez uma punção lombar também, no mesmo período. Fez uma punção lombar no início e no final, na época da meningite. Então, é difícil dizer que foi a ciclovir que resolveu o problema. Exato. Aí fica o questionamento. Será que não foi um primeiro surto de hipertensão intracraniana idiopática
Ou será que realmente foi uma meningite que talvez possa ter complicado depois? Algo que ficou em aberto. É isso, essas considerações. Agora, se o doente está piorando a visão, acho que algum procedimento tem que ser Exatamente. adotado. Necessitação do bainho do nervo óptico. Ou uma derivação. Derivação lombar. Exato. É isso. Obrigado, pessoal. Félix, quer comentar mais alguma situação que o professor Colli ou o professor Veig comentou, ou tá ok? Não, eu quero, realmente, foi feito na primeira vez, foi feito assim, um exame de imagem anterior, visto que não tinha nenhuma alteração de massa, trombose, e nada, foi realizado então com mais segurança a punção lombar. E uma outra coisa que o doutor falou foi que. Ah, esqueci. Não é isso, é basicamente isso. Perfeito, passa a palavra para a Mandra. Então, vamos dar continuidade. Vou apresentar agora a quarta e última palestrante, que é a Júlia Rodrigues Costa, da Faculdade de Ciências Médicas de Minas Gerais, Belo Horizonte. Boa noite a todos. Está dando para escutar? Está sim. Então, vou compartilhar aqui o vídeo. Sim. Bom, meu nome é Júlia Rodrigues Costa, então eu sou membro da Liga Acadêmica de Neurologia da Faculdade de Ciências Médicas em Minas Gerais. E nós somos orientados pelo doutor Rodrigo Faleiro, neurocirurgião, porém o caso de hoje me foi cedido pelo doutor Lucídio Duarte, que é um neurocirurgião aqui da minha cidade também. Hoje, então, eu vou estar apresentando um caso que foi uma metástase cerebral por tumor primário de glândula parótida. O caso, então, é um homem de 56 anos e ele foi admitido em abril de 2017 com uma história de um carcinoma ductal invasivo de Júlia, glândula seu parótida. slide não está progredindo. Você está Não? no primeiro slide. Acho que você precisa clicar no modo de apresentação. Um segundo. Compartilhe a sua tela completa, não só a janela, que aí resolve o problema. Isso, perfeito. Obrigada. Bom, então, como eu estava falando, é um homem de 56 anos e que ele foi admitido em abril de 2017 com um histórico de um carcinoma ductal invasivo de glândula parótida que tinha uma ulceração na pele e que foi diagnosticado em 2015. Porém, durante a época, ele fez um tratamento radioterápico que foi incompleto. E esse tumor, ele acabou progredindo. Ele chega, então, no pronto atendimento com um quadro de confusão mental, agitação psicomotora e uma cefaleia persistente. Ao exame, esse paciente, ele apresenta sonolência intercalada com agitação psicomotora, disartria, uma paralisia facial de grau 6, uma tumefação na região de face e na região cervical esquerda, onde estava localizado o tumor. Também nessa região, uma lesão esofítica em canal digestivo externo e uma análise recursiva parcializada em grau 3, o que quer dizer que esse paciente ele tinha uma dificuldade para realizar atividades do dia a dia. Ele tinha uma capacidade para ter um autocuidado, mas ele tinha uma dificuldade para o trabalho e para outras atividades. Na TC, então, foi realizada uma TC de crânio com contraste. Dá para ver, então, uma massa na fossa média do crânio à esquerda. É uma massa volumosa ali que é heterogênea, tem uma absorção de contraste. E ela. Um segundo. E ela chega a atingir aqui a região da ponte e do seio cavernoso. Ela também tem uma invasão de estruturas ósseas e de partes moles na região também. Esse paciente, então, ele foi submetido a uma craniectomia descompressiva com a remoção do tumor em setembro de 2007, de 2017 e seguiu com radioterapia adjuvante, que durou de novembro de 2017 a janeiro de 2008. Esse paciente, ele não teve uma boa evolução.
seguiu com a quimioterapia paliativa no final e, infelizmente, evoluiu a óbito em janeiro de 2019. Aqui a gente observa à esquerda a abertura aqui da fossa média do crânio para remoção do tumor. E à direita a gente observa TC após a remoção do tumor. Então a gente consegue ver que já não tem mais o desvio causado ali pela massa tumoral que tinha ocorrido. E a gente também observa aqui nessa região que não tem mais o flap ósseo, né? Ele foi removido para remoção desse tumor. Alguns pontos de discussão que podem ser feitos nesse caso é que é uma abordagem cirúrgica que ela deve ser individualizada. Esse paciente, ele já não tinha um prognóstico bom desde o início, já era uma taxa de sobrevida esperada bem baixa, porém ele foi esse, essa ressecção foi importante no alívio dos sintomas e do efeito de massa e também para devolver um pouco da dignidade desse paciente no final da vida. É importante também falar um pouco sobre esse tumor. O carcinoma ductal, ele é um carcinoma que conta com uma pouca porcentagem dos tumores de cabeça e pescoço, e ainda mais uma pequena porcentagem dos tumores de glândulas salivares que são malignos. E uma exclusividade desse tumor é que ele tem um avanço perivascular e perineural. O que ocorreu nesse caso, e ele é um fator de prognóstico ruim para esses pacientes, porque ele acaba disseminando. Esse tumor também ele tem uma disseminação hematogênica, e geralmente levando a metástases para o pulmão, ossos e para o fígado. E ele também pode ter uma disseminação iatrogênica, dependendo de como será abordado a remoção desse tumor posteriormente. Bom, então era isso. Obrigada. Bem, Júlia, primeira coisa, esse tumor, eu gostaria de ter visto mais imagens dele, porque a imagem da tomografia que você mostrou não mostrou a invasão do seio cavernoso. Está acima, o corte está acima do seio cavernoso. Então, eu gostaria de saber exatamente aonde que esse tumor está. A outra consideração é exatamente o que você comentou. Esses tumores têm disseminação perineural e perivascular. Então, eu teria abordado esse paciente juntamente com cabeça e pescoço e feito o tumor inicial e a ressecção da metástase. Se era para fazer algum tratamento cirúrgico, eu teria feito esse tratamento concomitante, porque provavelmente é um tumor só que disseminou e não uma metástase hematogênica. Tá certo? E o terceiro comentário é que ainda ficou muito tumor aí no, na região medial do seio cavernoso, na, próximo do seio cavernoso, não sei se é mesmo no seio cavernoso. Mas, normalmente, pelo fato de ter, dele ter disseminação perineural e hematogênica, ele acompanha os nervos, os ramos do trigêmeo e chegam, provavelmente, no seio cavernoso, certo? Então, com alguma frequência, a gente opera isso, porque o pessoal da cabeça e pescoço que atendem esses pacientes, não que chega a um tamanho desse, mas a gente pega casos menores, mas que têm grandes lesões na parótida e que estão estendendo através dos nervos cranianos. Então, aí eles nos chamam para participar dessa ressecção. Então, o que eu teria feito seria isso, seria uma tentativa de ressecção total com duas equipes. É isso. O que eu acho que para esse tipo de apresentação é um caso raro. Casos raros, eu não acho que são os mais adequados para esse tipo de apresentação, principalmente de aluno. Eu gostei muito dos outros casos porque foram coisas comuns, tá certo? Mesmo a hipertensão intracraniana idiopática, que não é tão comum, é bem mais comum que um tumor desse tipo, tá?
Muito obrigado. Trata-se de uma metástase que, como comentado, não é das mais comuns e que se que invadiu por continuidade, né? Por contiguidade. Não é disseminação hematogênica. Então, na ressecção desses casos, tem sempre de pensar nas condições clínicas do doente e pensar numa ressecção a mais ampla possível. E muitas vezes a gente se vale realmente de outras especialidades. No caso aqui, a cabeça e pescoço é uma participação conjunta. Essas considerações que o Dr. Colle fez são perfeitas, né? Eu também acho que estou, pela imagem que a gente está vendo, né? Deve ter restado tumor ali no seio cavernoso, depende das condições clínicas do doente, ponderar até que ponto vale você prosseguir numa ressecção mais ampla, né? Mas é um tumor que responde pouco, né? À radioquimioterapia. Então, a qualidade de vida dele vai se basear fundamentalmente na ressecção, o quanto que você conseguiu ressecar. Sempre que a gente apresenta uma neoplasia, assim, principalmente neoplasia maligna, né, a gente cita no exame a escala de Karnofsky, né? Quanto é que esse doente estava na escala de Karnofsky, eu não reparei, mas acho que você não colocou, né? Ele estava, na verdade, com análise parcializada do tipo 3, que dá uma escala mais ou menos abaixo de 70, que foi o Abaixo de estimado. 70. A escala de Karnofsky é a mais assim amplamente aceita, né? É sempre importante colocar, né? Ok? Fica como. Mas parabéns pela apresentação do caso, ok? Obrigada. Pessoal, para dar andamento na nossa atividade, eu vou pedir que todos os alunos saiam da sala e aí, na hora que nós terminarmos a discussão aqui da votação, eu peço para que vocês deem uma entrada na sala. E para quem está acompanhando no YouTube, nós vamos ficar ausentes algum período e posteriormente eu volto a entrar em contato na transmissão ao vivo, tá certo? Retornamos à nossa atividade, os professores fizeram alguns julgamentos, eu vou colocar em linhas gerais aqui, até porque a intenção da nossa atividade, idealizada até pelo professor Eberval, é nós difundirmos educação, e nós estamos sempre em educação continuada, aprendendo com as nossas dificuldades, com nossos erros, e estando aqui colocando realmente à disposição para que possa apresentar e ser julgado por uma banca tão valiosa, vamos dizer assim, para nós, que é o professor Veiga e o professor Colle, com tamanha experiência nas suas rotinas. Então, alguns quesitos foram levados bastante em consideração, depois eu deixo a palavra franca para o professor. A questão da apresentação, da linearidade da apresentação, o aluno fazer uma revisão bibliográfica que realmente contemple com os temas discutidos, o detalhamento do caso, principalmente no exame físico, e ao definir uma imagem, essa imagem esteja correlacionada com a clínica de fato. E colabora aí para sua apresentação. Então, o aluno que fez o diagnóstico, tratou e fez a sua revisão de uma forma ilustrativa, início, meio e fim, foi que foi contemplado. Então, pela decisão dos professores, o aluno de Campina Grande, o Arthur, ele foi eleito a apresentação com destaque na nossa atividade de hoje. Deixo a palavra para o Arthur e depois para os professores fazer o nosso fechamento da nossa atividade de hoje. Eu fico muito feliz pelo resultado e agradeço imensamente a todos que estiveram aqui presentes, que avaliaram. É uma honra gigantesca estar apresentando para pessoas, para mentes tão brilhantes, né, e nomes tão importantes da neurocirurgia, e com certeza são inspiração para mim, com certeza para os outros alunos, como pessoas incríveis e brilhantes que a gente se inspira para o nosso futuro, para enquanto formos profissionais. Então, agradeço demais pela oportunidade, agradeço a SPN, agradeço também ao meu orientador, doutor Luiz Severo, e ao Neuroensina por todo o apoio e suporte que eles fornecem a gente, e fico muito feliz pela oportunidade. Professores? Bom, eu só queria lembrar vocês, os que estão assistindo, que numa apresentação de caso dessa,
A seleção do caso é o fator mais importante. Principalmente para a Júlia, eu acho que você pegou um caso extremamente específico e você não foi fundo no caso da, o que seria o melhor tratamento para aquele caso e como seria a evolução do paciente. Isso nas referências bibliográficas, tá certo? O Félix foi um pouco confuso, na apresentação dele foi um pouco confusa, porque não seguiu a sequência habitual da apresentação de um caso clínico. Então, primeiro começa o caso clínico, apresenta o caso clínico, estabelece as hipóteses diagnósticas e, a partir daí, parte para os exames. Depois disso, comenta-se o que aconteceu e a evolução do paciente, tá certo? E a apresentação do Pedro Henrique, eu acho que faltaram dados que pudessem trazer uma melhor correlação clínico-radiológica que iria definir a pergunta que ele faz ao final. Teria indicação de tratamento cirúrgico com aquele paciente ou não? Não é muito fácil decidir pelo tratamento cirúrgico de uma hérnia de disco. Eu acho que o caso é comum, mas nós precisamos ter uma certeza da nossa indicação cirúrgica se quisermos ter bons resultados, porque, senão, se a indicação cirúrgica não for adequada, realmente dá maus resultados. Tá? Então, eu espero que possa ter contribuído com vocês para esse tipo de apresentação. Eu sempre senti falta de, na anamnese, né, caprichar, a minha recomendação para os alunos é caprichar um pouquinho mais na anamnese. A anamnese é fundamental para a gente estabelecer o diagnóstico. O exame físico mais pormenorizado, né? E estabelecer os diagnósticos, né? Diagnóstico sindrômico, diagnóstico topográfico e diagnóstico, se possível, e as hipóteses diagnósticas etiológicas. A partir daí, nós vamos partir para os exames complementares, né? Eu acho que essa sequência é sempre importante e acadêmica e interessante, que nos faz estimular o raciocínio. E com relação aos apresentadores, né, eu acho que a apresentação do Arthur foi muito boa, e as demais eu corroboro, para não ficar repetitivo, corroboro intensamente com as considerações feitas pelo professor Colli. Eu agradeço o convite, né? Parabenizo o Eberval, parabenizo você, Nicolas, pela condução, né, da discussão, tá? Você está muito bem situado aí, e o Eberval pela ideia, né, de movimentar as ligas na SBN. Então, acho que isso é uma coisa que faltava para a SBN, Eberval, estimular mais as ligas. Então, parabéns a todos aí. Bom, obrigado, professores, professor Colli, professor Veiga, obrigado ao Nicolas, e um agradecimento especial aos acadêmicos, né? É muito importante nós oferecermos essa oportunidade de interlocução das ligas acadêmicas, dos acadêmicos com a sociedade brasileira, porque nós podemos, de alguma forma, ensinar, né? E proporcionar a vocês um contato com expoentes da neurocirurgia nacional, até para inspirar ou não o seguimento da carreira, ver se vocês estão no caminho certo. É importante para nós também, por outro lado da SBN, termos uma ideia de como é o interesse dos acadêmicos, dos estudantes de medicina, e de como isso pode ser trabalhado, né, no sentido de melhorar a educação. Então, eu acho que vocês tiveram uma oportunidade ímpar de compartilhar os casos, de aprender muito. Eu acho que vocês aprenderam todos bastante, né? Não só vocês que apresentaram, mas todos que nos acompanham no YouTube aprenderam muito. E eu acho que é uma oportunidade que vocês não devem
perder, né, essa possibilidade de se integrar com a sociedade brasileira de neurocirurgia. Então, muito obrigado e parabéns a todos. Obrigado a todos pela presença. Só reforçando, o nosso próximo encontro será presencial no CEBAN. Então, convidamos a todos os acadêmicos para que possamos fazer essa confraternização. Teremos uma atividade de um dia e outras atividades do Congresso. Todos nós aqui, professores, estaremos lá para recebê-los. Quem não pôde estar presente hoje, estaremos no SBN Flix. Em breve, essa aula vai estar gravada na nossa plataforma do YouTube. Agradecemos a todos vocês, espero que tenham aproveitado bastante essa rica experiência. Eu, desde acadêmico, na residência, todas essas apresentações sempre enriquecem, faz com que nós sejamos mais detalhistas, até no nosso exame físico, diante do paciente. Acho que esse é o grande objetivo, para que nós possamos realmente refinar a nossa técnica e aqui você inspirar em professores. Muito obrigado a todos e obrigado pela audiência.